Fala, minha galerinha. Vamos para mais um vídeo aqui. Ó, nesse vídeo aqui vou fazer uma canaleta nessa tábua aqui, usando essa tupia aqui, tá? Uma laminadora, tupia laminadora, que pega fresas de 1/4 e de 6 milímetros. E depois eu vou usar essa outra tupia aqui para fazer um rasgo maior, tá? Essa aqui vai ser para fazer como guia, devido a fresa ser fininha, para ficar mais fácil para mim copiar. Depois que eu fizer a canaleta aqui, eu vou aplicar o porcelanato líquido, tá? Que é a mesma coisa que resina epóxi. Vou mostrar para vocês como é que a gente calcula, calcular a quantidade exata para pegar no rasgo aqui, ok? Qual o corante bacana de você usar? Vou já explicar para vocês. Mas vou fazer aqui rapidinho aqui a canaleta aqui para vocês poderem acompanhar e depois a gente dá o processo aqui de aplicar a resina. Vamos lá? Agora, pessoal, vou limpar isso aqui. Então, olha aqui, pessoal, deu uma pausa aí, ó. Fiz o rasgo aqui agora, o primeiro rasgo, que serve como guia. Agora eu vou pegar a tupia grande ali e vou fazer o rasgo do mesmo jeito, já com uma espessura de 16 milímetros, com uma profundidade de, no máximo, 1 centímetro, tá, pessoal? 10 milímetros. Vamos fazer rapidinho aqui agora, novamente. Aqui, ó, já botei a máquina aqui, né, pra facilitar. Vou baixar ela 1 centímetro aqui, tá? Baixei. Começa sempre com a máquina assim, tá, pessoal? Liga a máquina e depois vai baixando, ok? Olha aí, pessoal. Olha o que eu faço sem gabarito nenhum, com a mão livre, né, pessoal? Então, sempre com a mão livre aqui, mão firme, tá? E sempre trabalhando com a máquina puxando para você do lado direito, ok? Vamos continuar aqui. Olha aqui, ó. E pegando em outro ângulo aí, ó. Ficou perfeito. Então, aqui agora, eu vou passar o quê? Vou passar o Smart Resina, tá? Na canaleta. Para ele selar toda a canaleta aqui, para não ter aquele vazamento que fica saindo por lado, para não ficar um acabamento feio, tá? Smart Resina, tá, pessoal? Esse produto aí é top, hein? Pronto, pessoal. O que eu fiz? Usei uma lixa aqui 80, tá? Só para quebrar as quinazinhas aqui. Vou passar agora usando um pincel aqui, esse produto. Ok? Ele é bem rápido de aplicar. E para secar rápido, eu vou usar o soprador térmico, ok? Olha aqui, ó, rapidinho, ó. Ele é um produto branco, que nem um leite, tá? Quando você aplica, ele fica incolor. Então, vou passar rapidinho aqui, duas da mão. E vou usar o soprador térmico para secar ele, rapidinho, né? Vamos lá. Trouxe aqui para a mesa agora para ficar mais fácil para poder explicar para vocês, tá? Para fazer o cálculo aqui, pessoal, é bem simples. Uma dica do meu amigo aí, Alabanque aí, o moderador da minha live aí, sempre tá dando um apoio aí. Ele falou: Cláudio, você não passa uma tirinha aqui dentro e mede aqui. Ó, pega uma fita, dá a volta aqui e mede a quantidade de fita que você usou. Você já vai ter o resultado do tamanho, do diâmetro todinho aqui, ó, da circunferência, tá? Então a minha circunferência aqui deu 1,40 m. Então vai tá aí na tela aí, ó, mostrando como é que eu multipliquei para chegar a quantidade de resina, tá? Que 1,40 m aqui, eu aplicando uma altura de 4 milímetros e uma fresa de 16 milímetros, eu vou precisar de 90, de 89 gramas de resina, tá? Então aqui, eu para me preparar aqui a resina, vai estar aí na descrição do vídeo também como é que eu fiz o cálculo, beleza? Então vamos preparar aqui a resina. Para preparar, pessoal, eu preciso de uma balança, tá? Primeiro que eu vou pesar aqui vai ser a resina, ok? Que é a parte A. Então, olha aí, pessoal. Lembrando que resina, porcelanato líquido, se mede por peso, tá, pessoal? Então, vou ligar a balança aqui, ó, ok? Vou botar o recipiente, pesar ele aqui,
deu 25 gramas, vou zerar ele aqui e vou aplicar primeiramente aqui a parte A, que é a resina, tá? Tá aí, ó. 59 gramas certinho. Olha aqui, deu quase 60, né? Vou zerar aqui a balança agora. Zerei aqui, tá? E vou aplicar agora 29 gramas do endurecedor. Tá aí, ó. 29 gramas. Certinho. Agora, pessoal, é você mexer aqui, ó. Rapidinho aqui, ó. Mexe aí por um minutinho aí, até ficar bem mexido aqui, tá? Depois eu volto com vocês. Olha aí, pessoal, depois de mexido aí um minutinho aí, você perceber que tá bem misturado, o que eu vou fazer? Vou usar aqui o corante perolado, mas antes do corante perolado, pessoal, vou pegar o azul aqui, corantes aqui, aquele xadrez, que a gente chama de xadrez, vou botar aqui umas 7 gotinhas. Ó, apliquei aqui. Dá uma misturada aí. Aí a cor é de vocês, tá? Se quiser mais escuro, você aplica mais, no máximo, mais 10 gotinhas para essa quantidade de resina, tá? Não aplica demais não, para não ter risco de perder a resina. Então, ó, fica um azulzinho aí para vocês poderem acompanhar. Agora eu vou botar um pouquinho aqui do corante em pó, tá, pessoal? Que é o corante perolado, ó. Essa quantidadezinha aqui tá bom, ó. Colherzinha de chá, tá? É o suficiente. E agora vai mexer novamente. Ó, vai mexendo aí, ó. Olha aí, pessoal. E já dá o efeito perolado. Vocês estão podendo acompanhar aí, ó. Tá vendo? Dá um efeito perolado. Agora é só aplicar aqui na peça agora, pessoal. Ok? Olha aí, pessoal. Depois de ter mexido já, bem mexido mesmo, misturado bastante aí, a gente agora vai aplicar aqui na peça agora, que é bem simples de aplicar aqui. Tem muito o que fazer, tá? Então vou aplicar aqui, ó. Pra vocês poderem acompanhar aqui, ok? Olha aí, sobrou nada, nada. Tá vendo? Potinho seco. Então vocês veem aqui, ó. A quantidade correta. Agora aqui, agora, pessoal, espera aí em torno de 5 a 6 minutos, tá? Que é para as bolinhas que tem ela subir para você estourar. Porque se você passar o maçarico agora, o que acontece? As bolinhas que estão em cima vai estourar. Mas daqui a 5, 10 minutos vai ter mais bolha, tá? Então deixa paradinho aqui por um tempo e eu já volto aí depois de 5 minutinhos. Olha, pessoal, depois que passou em torno de 7 minutos quase, o que é que eu faço aqui agora? Ó, as bolinhas é o tempo que as bolhas subiram, né? Elas flutuaram. Então liguei o maçarico aqui agora, regulo no mínimo possível, tá? E vou passar aqui, ó, rapidinho assim, ó, só assim, ó. Nesta velocidade, tá, pessoal? Não demora muito para não correr o risco de queimar a peça ou cozinhar a sua resina demais, tá? Então aqui, estourei todas as bolhas, terminei já. Agora levar a peça para um lugar aonde ela fique 100% nivelada para que a resina não corra só para um lado. Daqui mais uns 5 a 10 minutinhos, o que é que você faz? A resina vai estar bem alinhada, que ela vai se alinhar. Você vai pegar um palitinho, pessoal, e fazer isso aqui, ó. Fazer o efeito perolado, tá vendo, ó? Se você não fizer isso, por mais que você use corante perolado, deixa eu aproximar a câmera pra vocês verem que bacana que fica, ó. Olha, pessoal, aproximando bastante, bem pertinho aqui, ó. Se você não embolar assim, dá aquele embolado aqui, pra dar o efeito perolado, tá? Não é só usar o pó perolado que vai dar o efeito perolado, não. Você tem que embolar assim, que é pra resina dar o efeito peroladozinho aí. Olha que bacana que vai ficando, ó. Tá vendo? Então, agora é você fazer toda a peça assim e deixar secar. Quando secar aqui, eu volto com vocês depois de 24 horas, tá, pessoal? Olha aí, pessoal. Dia seguinte agora, peça seca já 100% aqui, ó. Tá? Vou aplicar um óleo mineral, ok? Óleo mineral, pessoal, é comprado em farmácia, tá? Óleo mineral, beleza? Ó, ficou top 10 aí a peça aí. Tá vendo? Grandona aí, ó. Com um belo de um brilho aí. Então tô com mais essas outras aqui que eu fiz agora. Vou aplicar um óleo mineral que vocês veem aqui. Olha o detalhe da resina aí, ó. Não deu um efeito perolado tão bacana, porque passei o palitinho e esqueci de passar depois que a peça alinhasse, né? Como eu fiz no vídeo. Mas isso aí é de cada um, tá? Então, ó, aplicar óleo mineral é só isso aqui, ó. Deixa eu aplicar rapidinho aqui.
pessoal, apliquei agora na peça todinha, dando uma pausa aí. Olha que bacana que ficou. Deixa eu aplicar todas as peças aí pra gente finalizar o vídeo e voltar com elas aplicadas pra vocês verem as diferenças, tá? Olha aí, pessoal, já passei, aproveitei todas que eu tenho aqui em casa agora no momento. Dei uma geral aqui agora. Olha que bacana, ó. Cada peça mais linda do que a outra. Peça em vez de madeira cortada aí, ó. A gente não dá nada por ele, mas quando finaliza é uma peça linda, né? Tá aí a peça do vídeo, é essa aqui, tá? Onde eu passei a resina. Ficou bacana aí, ó. Olha que espetáculo. Essa madeira aqui é a Denantera Pavonina, tá, pessoal? É o nome específico dessa madeira, ok? Conhecida também como olho de pombo, tá? Da mesma madeira aqui, ó, ela verde aqui, ó. Com uma pegada verde aí, um resinamento. Tá vendo? Tem essa pitisqueira aí, ó, que é o charme do vídeo do canal aí também. Dupla face, tá? Olha que coisa mais linda. Então, pessoal, essa resina que eu mostrei no vídeo aí, tá aí na descrição do vídeo. Quem quiser adquirir ela, me pergunta se adquirir, eu passo as dicas. Então, fica a dica aí, pessoal. Olha que coisa mais linda, ó. Madeira aqui, ó. Estaca de sabiá, bem natural, com nó aqui que ela tinha, tá vendo? Olha, escovei aqui. Olha que coisa mais linda, ó. Lindo, espelhado, né, pessoal? Então, ó. Show, hein? Madeira aqui, ó. Castanhola, tá? Conhecido também como coração de negro também. Tamo junto, pessoal. Até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. Valeu, fui!